não podia deixar passar este momento sem fazer um agradecimento. Um agradecimento muito grande à comunidade paroquial de São Cristóvão do Muro, a todos os seus movimentos paroquiais que se empenharam de forma magnífica há meses que andam a comparar estes dias, que, como disse ontem, foi um privilégio poder presidir. Não tive trabalho nenhum, apenas presidi e com muito orgulho, com muita alegria e muito cheio, como dizia ontem. Agradeço também àqueles que hoje vão andar de porta em porta e aceitaram o desafio de ser elementos da comunidade que anunciam e testemunham aquilo que aqui celebramos. Muito obrigado a todos e louvado seja nosso Deus por isto que aconteceu na nossa Igreja. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia.